amazing people to second grade. Olá, pessoas maravilhosas do segundo ano. How are you? I am great. But the time's so hot. Eu estou ótima, mas o tempo está super quente. Hoje eu vou trazer para vocês um tema um pouquinho mais divertido e mais gostoso que o da aula anterior. Nós vamos falar sobre o negativo e afirmativo e vocabulário sobre alimentos. Eu sei que parte aí da turma está participando da trilha do Comer Bem. Então, ó, aproveita os conhecimentos que você já tem, ajuda o coleguinha aí que não é da trilha. E vamos comigo que essa aula tá uma delícia, no melhor sentido da palavra. Então, vamos lá. Abram a apostila de vocês. E vocês vão encontrar essa imagem aqui na apostila. What is this, teacher? O que é isso, professora? Isso aqui é um banner, é uma imagem tirada de um Instagram. E ele traz uma mensagem, change it. O que é change it, professora? Lembra que nós começamos a falar do modo imperativo, que é aquele tempo verbal que dá uma ordem? O que que caracteriza o tempo imperativo? Normalmente, o imperativo ele é no simple present. Então, change it, eu já sei que está no tempo presente. Change, mude, mude isto. Então, eu já sei que ele está tentando me convencer de alguma coisa, porque começou com o verbo no presente. Eu não tenho um sujeito na minha frase. O que é o sujeito, professora? Vem comigo, olha aqui. Se eu tenho he, she, it, they, you, we. São as pessoas verbais. Ele, ela, it, normalmente para coisas que não têm um gênero muito definido, normalmente animais e coisas, mas pode variar. They, que são eles, e o, que serve tanto para você quanto para vocês. E nós, são os nossos pronomes básicos. Se eu disser he changed, eu estou falando no simple present, afirmativo. He changed, ele muda. Se eu disser it changed, eu estou dizendo isto muda ou este muda. Agora, quando eu inverto e tenho change it, eu estou te dando um conselho, praticamente uma ordem. Mude isto, troque isto. Esse é o nosso modo imperativo. Eu tiro a pessoa do inglês, que seria o equivalente ao pronome, ou o nome da pessoa com quem eu estou falando. Observem que é sempre com quem eu estou falando. Estou dando um conselho. Tiro o meu sujeito e deixo só a ação, a ordem. Relembraram? Então, o que que nós precisamos focar? Simple present é o tempo presente. Eu deixei lá no Google Sala de Aula, já tem um tempinho. Vocês podem pedir para o mediador listas de verbos com os vários tempos verbais. Vocês podem consultar essa lista quando vocês tiverem dúvida, porque ninguém é obrigado a decorar todos os verbos. Mesmo quem vai morar nos Estados Unidos, vez ou outra precisa consultar. É normal, igual a gente consultar, gente, como que eu falo determinado verbo em português, tem uns verbos que deixam a gente louco da vida. Em inglês também acontece, é normal. Por isso, lista de verbos de consulta. Estou com dúvida no verbo no simple present? Vou lá na listinha e olho. Ok? Então, o verbo change é o verbo mudar. Change it. Mas it o quê? Mude isto o quê? Observe o que que nós temos aí para mudar. Look. Que tipo de comida eu tenho do lado de cada linha e que tipo de comida eu tenho lá do outro lado? Hein? Como eu disse, aqui eu tenho um imperativo. Mude. Soda, que é o nosso refrigerante. French fries, que são as batatas fritas. O famosíssimo hambúrguer. Pizza.
Chocolate, mas não qualquer chocolate. Aquele chocolate que tem muito açúcar, o chocolate no supermercado, o chocolate doce. Então, mude isto para isto, ó. That why. Por quê? Por que que eu tenho que mudar essas coisas? Porque, ó, isso aqui é mais saudável. Water é mais saudável do que refrigerante. Apple, fruits, são mais saudáveis do que frituras, do que french fries. Salad, são mais saudáveis do que isso aqui. Ah, professora, mas tem chocolate do lado de cá. Chocolate, ele pode ser um alimento saudável quando eu tenho o dark chocolate. Então, eu tenho chocolate para o chocolate normal, aquele que é doce, que pode aumentar a nossa glicemia, deixar a gente com a barriguinha. E tem o dark chocolate, aquele chocolate meio amargo, que é 75% cacau, 85% cacau. Esse dark chocolate, dizem que ele é bom até para o funcionamento do nosso cérebro, que ele estimula. Minha tela ficou rebelde do nada. I don't understand. Como eu ia dizendo para vocês, o dark chocolate, que é o chocolate meio amargo, ele é mais saudável do que o chocolate comum. Por isso o chocolate aparece dos dois lados da nossa lista. Depois eu tenho de novo o imperativo. Por que que é imperativo? Aqui eu tenho imperativo afirmativo, eu estou te dando um conselho. E agora eu tenho um exemplo do imperativo no negativo. Por que que está no negativo? Porque começa com no. No eu utilizo para negar. No, not, são negações. No need to cut, você não precisa cortar. Everything, todas as coisas. You like about dieting. Então, você não precisa cortar todas as coisas que você gosta de comer, todas as coisas da sua dieta. Balance is everything. Balance, nesse caso, significa equilíbrio. Equilíbrio é tudo. Balance is everything. Então, sempre que a gente puder tomar more water, mais água, eat more fruit, comer mais frutas. Com base nesse exercício agora que foi leitura e compreensão de texto, nós analisamos a parte não verbal, que são as imagens, e a parte verbal. Viram que nós fizemos a interpretação de texto completinha? Depois da interpretação de texto, vamos para as nossas atividades. Ing in dance. Nossa, professora, o enunciado já começa todo em inglês. Começa, porque lá na prova do Enem, eles vão ter muito enunciado que começa em língua inglesa ou em língua espanhola. Eles não perdoam. Então, a gente tem que praticar. In the guidance, change it, which food are considered unhealthy. O que que eu estou pedindo aqui? Na orientação, a palavra guidance significa orientação. Change it, mude ou mude isto. Which foods, quais alimentos são considerados, ó, palavrinha cognata, unhealthy, não saudáveis. Essa palavra unhealthy é uma palavra muito boa para a gente lembrar. A palavra
Health significa saúde ou saudável. Quando eu coloco esse an na frente, eu estou criando um antônimo. Unhealthy, não saudável. Ok? Então, a palavra unhealth significa não saudável. Com base nessa informação que eu já tenho, o que, que é para eu fazer? Quais são os alimentos considerados não saudáveis dessa lista? Para facilitar a vida de vocês, quem foi esperto já pega o canetão aí, já anota. Eu trago os nomes de cada um desses alimentos. Não é o gabarito. Você que vai me dizer qual deles que não é saudável. Soft drink. A palavra soft drink, normalmente, eu utilizo para refrigerantes no geral. Aqui na nossa imagem, nós temos uma soda. Mas pode ser uma Coca-Cola, um Guaraná. Tudo isso é soft drink. Qual que é o oposto do soft drink, da bebida industrializada? Water. Qual desses você vai considerar o não saudável? É o não saudável que você vai marcar para mim. French fries. Falei mais cedo. French fries são as batatas fritas. French fries. O oposto das frituras são as frutas. O que representa a fruta? Apple, a maçã. Ela está representando as frutas no geral. French fries representam todas as frituras do nosso dia a dia. E apple está representando as frutas, as coisas frescas. Então, o que, que é mais saudável? French fries or apple? Depois eu tenho a oposição hambúrguer versus salad. Qual que é o não saudável dos dois? O hambúrguer ou a salad? E nós temos o chocolate. Como nós temos o chocolate aparecendo duas vezes, eu coloco os dois tipos de chocolate. Chocolate, que é aquele tradicional, que a gente compra em qualquer lugar. E o dark chocolate, que é o chocolate escuro, chocolate amargo, aquele que tem mais cacau do que açúcar. Qual dos dois que é mais saudável? Vocês vão colocar nessa questão para mim só o que não for saudável, ó. Os não saudáveis dessa lista, ok? Não é saudável, você deixa. É saudável, reserva ele que tem uso para esse que é saudável. Vamos continuar? Ainda com base nesse texto, isso é um texto sim, gente. Texto não é só aquele amontoado de palavras, não. Texto é tudo aquilo que eu posso ler, seja ele verbal ou não verbal. Segundo esse texto, The Guidance, that's why which foods are considered healthy. Que a professora está pedindo? Na orientação, in The Guidance, no guia, na orientação, that's why, olha aqui o nosso that's why, é por isso. Quais os alimentos são considerados saudáveis? Então, se lá na lista eu marquei os não saudáveis, aqui nessa mesma lista que eu estou trazendo para vocês, anotem, porque não está essa listinha aí no livro, na apostila de vocês. Desses aqui, quais deles agora são saudáveis? Primeira questão, eu quero o que é unhealthy. Não saudável. Agora eu quero o healthy, os saudáveis. Observaram que por causa de um prefixozinho, a pergunta mudou completamente? Na pergunta de lá, eu quero os não saudáveis, agora eu quero só o que for saudável dessa lista. Estou contando com vocês. Na sequência,
passe a frase "No need to cut everything you like about diet" para a forma afirmativa. O que, que eu falei para vocês do nosso negativo? No need é um imperativo negativo porque começou com no. No é uma partícula de negação. No need to cut everything you like about diet. É um imperativo negativo, porque começou com a partícula de negação, o no. Como que eu vou saber quais são as partículas de negação? Elas não são muitas no inglês e elas são fáceis de lembrar. São o no, que normalmente aparece no começo da frase. O not, normalmente eu uso no meio da frase, normalmente, usually. E o never, eu posso utilizar em qualquer parte da frase. Never eat, nunca coma. I will never eat meal, eu nunca vou comer carne. Então, o never, eu posso colocar ele em qualquer parte da frase. Mas o no, quase sempre eu encontro ele no começo. E o not, quase sempre eu encontro ele no meio da frase ou perto do fim. Quando eu coloco... Olha, a professora facilitando a vida de vocês. Falei que não ia gabaritar, mas ó, quando eu coloco need to cut everything you like about dieting, o que, que eu tirei? O que, que eu cortei? E automaticamente ela se transformou num imperativo afirmativo. Mas eu estou pedindo o imperativo afirmativo? Não, já é um meio certo, porque eu já tirei a negação. Mas se eu quiser fazer uma frase afirmativa mesmo no simple present, eu vou acrescentar um sujeito, pode ser I, pode ser you. Dei um sujeito na frase. I need to cut. Aí ela sai do imperativo e vira só um simple present afirmativo. Conseguem visualizar aí? Tem no, ela está no imperativo negativo. Tirei o no, ela está no imperativo afirmativo. Coloquei o I, ela ficou no simple present afirmativo. Fácil, não é? Então, contando com vocês aí, galerinha, para fazer na apostila. Ainda na apostila de vocês, vocês têm essa imagem. How maintain a healthy diet? Como manter uma dieta equilibrada, saudável? Healthy diet seria alimentação saudável ou dieta saudável. Em inglês, diet, ela vai ter os dois significados. É a dieta no sentido de que eu organizo o que eu vou comer todos os dias. Ou alimentação, eu me alimento de forma saudável. I diet healthy. Então, diet, ele é tanto dieta como alimentação. Então, como eu vou manter uma alimentação saudável? Primeiro try whole foods unfamiliar. Veggies, essa palavrinha é importante lembrar, veggies, ou vegetables. Veggies é tudo que é vegetal, que é verde, que dá em árvore, que você planta de alguma forma, veggies. Fruit, são as frutas. To find out which ones you like. Então, é para você tentar provar comidas, de novo, unfamiliar. A palavra familiar são as coisas que a gente tem familiaridade. Unfamiliar são coisas desconhecidas. Familiar em inglês não tem a ver com família, pai, mãe, irmão, não. Familiar significa conhecido. No sentido de que eu conheço alguma coisa. Se eu tenho mais familiar, eu faço a palavra
desconhecido. Familiar é uma coisa que eu conheço. Unfamiliar é uma coisa que eu desconheço. Então, você vai provar foods, alimentos, unfamiliar, alimentos desconhecidos, como vegetais, frutas, to find, para descobrir o que você gosta. Olha aí. Try whole foods. Experimente, tente experimentar. Alimentos integrais, vegetais desconhecidos, frutas para descobrir o que você gosta. Depois, invest more in foods that are rich fiber. O que é invest? Não é investir? Invest more. More é mais, da ideia de algo em ascensão. Invista mais em foods, em alimentos ricos, olha só, rich, palavrinha cognata, in fiber, em fibras. Seek help from a nutritionist. O que é seek help from a nutritionist? Procure, seek é no sentido de você procurar. Seek help, procure a ajuda de um nutricionista. Parece muito com a palavra em português, né, galera? Então, com base nesse texto, fizemos um exercício de leitura e compreensão de texto. Quem precisar fazer anotações, pede para o mediador bater pausa, anota aí o que eu estou falando de cada uma dessas opções. Depois que você anotou, para você não esquecer, segue comigo aqui. Que exercício que eu vou pedir disso? No texto, How to maintain a healthy diet, como manter uma alimentação saudável, oferece conselhos no imperativo. São conselhos no imperativo. Por que que esses conselhos estão no imperativo, professora? O que que eu falei para vocês? Tem sujeito aqui? Tem sujeito aqui? Não, começou direto com o verbo. Se não tem sujeito, está no imperativo. Então, ele oferece conselhos no imperativo e, segundo o modelo, você vai oferecer para mim 3 conselhos sobre alimentação saudável. Então, você vai fazer 1, 2, 3 sentences, 3 frases, podem ser pequenininhas, me oferecendo 3 conselhos de como me alimentar melhor, de como ter uma alimentação saudável. Vocês podem falar de alimentos que estão aí no seu dia a dia. O que que você come que é saudável, que é healthy, e que você acha que vale a pena outras pessoas comerem? Que você fala, oh, isso aqui eu aconselho, certeza que faz bem para a saúde. Então, você vai fazer para mim 3 conselhos. Próxima atividade, banana benefits. Banana todo mundo conhece. A maioria das pessoas love banana. Não é meu caso, pode chamar a professora de crazy. I don't like so much banana. Eu não gosto muito de banana. Mas it's because my childhood, por causa da minha infância. No fundo da casa dos meus pais, tinham 4 bananeiras de banana nanica. Dava tanta banana e cheirava tão forte que até hoje eu tenho problema com o cheiro de banana. Me dá embrulho o estômago e me dá dor de cabeça. Mas não significa que eu acho banana ruim, não. É só o cheiro de algumas bananas que é muito forte para mim. Então, banana benefits. O que são benefits? São benefícios. Olha aí. Esse também está facinho da gente fazer a leitura. Banana benefits. Primeira coisa que eu vou falar, benefício da banana, source potássio. Source potássio é fonte de potássio. Sempre que você achar essa palavra, source, ela significa fonte. Source of potassium, fonte de potássio. Regulates the intestine. Estão observando que, de novo, por ser um texto publicitário, por ele estar dando um conselho para a gente, ele está no imperativo, ele está no tempo presente, simple present, source potassium.
mas ele também está sem um sujeito no começo da frase, ó, regulates intestino, ele regula o intestino, regula. Continuando, increase metabolism, então ele regula o intestino, ele aumenta o metabolismo, desconfigurou aqui, não era para ele ficar por cima, mas já aconteceu. Rich em vitamina C, rico em vitamina C, rich, essa palavra aqui ela é ótima, porque a gente não esquece que rich é rico. Rich em vitamina C, rico em vitamina C. Source energy, fonte de energia. Fonte de energia. E por último, satiate the hunger. Ela sacia a fome. Com base nessas informações, que estão bem explícitas no nosso texto, as expressões do texto Banana Benefits estão no imperativo. Passe do imperativo afirmativo para o negativo. Lembra que eu falei para vocês como que a gente faz o negativo? Você vai acrescentar um desses três para fazer o negativo. Se colocar o no, ele vai no começo. O not, normalmente, no meio. E o never, que significa nunca, em qualquer lugar da frase. Você vai pegar esses benefícios, cada um deles, e vai colocar para mim na forma negativa, ok? E por último, a atividade que eu mais estava esperando para pedir para vocês. Snack Tips Healthy. Observem que nesse quadro eu trago várias imagens com o nome do alimento. Eu tenho milk, oat, que são... Como é que fala? Tem hora que a palavra foge em português. A professora está tão acostumada a pensar em inglês. É a... Gente, oats, cevada, não é cevada, tô vendo a imagem aqui, a palavra em português fugiu da professora, é o aveia, oat é aveia, tô vendo aqui o grão de aveia e a palavra não vinha, acontece, todo mundo tem branco em algum momento, então milk, nós temos leite, oat que é aveia, fruit, que são frutas. Pineapple, que é o nosso querido abacaxi. Cinnamon, é canela. Peanut butter, que é a nossa manteiga. Cherry tomato, que é o tomate cereja. Buffalo mozzarella. E basil, que seria o nosso agrião. Com base nesses alimentos aqui, no card Snacks Tip Help, temos uma seleção de alimentos saudáveis. Utilizando o modo imperativo, forme uma frase para cada alimento. Você pode fazer a sua frase no imperativo afirmativo ou no imperativo negativo. Não tem problema, as duas formas são válidas. Por exemplo, se eu quiser fazer uma frase com milk, que seja no negativo... Never drink milk. É a forma negativa. Se eu quiser fazer uma frase afirmativa, drink milk, beba leite. Never drink milk. Nunca beba leite. Jamais beba leite. Um conselho. Na forma negativa. Drink milk, beba leite. Conselho na forma positiva. Estou aconselhando você a beber leite. Então, você pode fazer afirmativo ou negativo. Vai que você não gosta de um desses aqui ou que você não quer experimentar nunca na sua vida, pode fazer a frase no negativo, sim. Ninguém é obrigado a gostar de alguma coisa só porque é saudável. É importante a gente conhecer. Mas ninguém é obrigado a gostar de tudo. Com base no card Snack Tips,
Crie sua própria seleção de alimentos saudáveis, com base nos alimentos que você consome no seu dia a dia. Bem parecido com o exercício que eu passei lá atrás. Você vai fazer para mim uma lista dos seus alimentos saudáveis. E onde que eu vou colocar essa lista, professora? Você pode compartilhar a lista de alimentos saudáveis no Padlet por esse QR Code aqui, gente. E não se esqueça de colocar a escola e o nome da turma. Na próxima aula, eu vou abrir o Padlet de alimentos saudáveis para compartilhar as listas de vocês. Então, tudo que vocês colocarem lá no Padlet, a gente vai conseguir visualizar aqui. Lembrando que eu liberei lá no Padlet a opção de estrelinha. O que é estrelinha, professora? Quando você vê a seleção de um colega seu e que você achar a seleção de alimento saudável dele muito massa, você pode pontuar de 1 a 5 estrelas. Mas você só vai pontuar com 5 estrelas se você conseguiu entender o que ele escreveu, se você acredita que ele escreveu as palavras de forma correta e se os alimentos realmente forem saudáveis. Beleza? Ah, professora, eu gostei muito do que meu colega escreveu, mas ele comeu uma letra, ele escreveu Apple com um P só. Corta uma estrelinha. Só para o seu colega saber que ele pode melhorar. Ok? E lembrando que esse Padlet é aberto para todas as turmas do segundão. Então, vocês vão conseguir ver não só dos seus colegas da sua turma, mas de todas as turmas aí do Goiás Tech. Estou contando com vocês. Próxima aula, eu quero abrir o nosso Padlet de alimentos saudáveis lindão aqui para nós. Combinado? Então, agora é com vocês. Podem fazer a atividade aí na sala. Ó, quem não conseguir acessar pelo QR Code da apostila, nem do quadro, pode copiar esse endereço aqui, o mediador bate pausa, vocês copiam o endereço aí no seu Chromebook. E agora é com vocês, podem fazer aí a atividade que eu orientei. Thank you very much. E I see you soon, eu vejo vocês logo. Bye, bye.